Oi. Fala, galera aí do canal do Jefferson Vieira. Galerinha, bike check aí, doidaço brabo, ó. Só os camelão. Aí, vou começar aqui por essa ramp aqui do nosso piloto Roy Bob aí, tá ligado? Uma Mazochizinha 2007, um freiozinho Saint aí, 4 pistão, top demais. Tá calçada nos Kenda, 2.35. Cubo dianteiro, 20 minutos Novatec, traseiro, Cosworth. Central aí é uma Xing Ling aí que eu nunca ouvi falar, tá ligado? A mesma da sua. Desculpa aí, a minha é Israel. O que você tem a falar disso aí? O que você tem a falar disso? Eu só tenho a falar uma coisa, não vou falar nada, porque quem fala muito não faz nada. Então volta aqui no fact check. O cara deu uma patadinha, só que na descida não presta. Então vamos, acabou isso daí. E essa daqui, Babrício? Essa daqui é uma Gils Stage 1. Nosso piloto aí P2 021 aí, segue lá no Instagram aí, vai galera. Cai. 28. Aí ó, suspensão dianteira é uma Domai 200mm aí. Calçado no pneu é Stout. Se alguém tiver um pra doar, estamos aí. Pra quem fala que a folha de óleo Dipper é ruim, ele provou o contrário. Mentira, folha é boa, queria pra uma dessa pra mim. Aqui ó, shockerzinho DNM aí. Demônio. Câmbio Isran X0, né? X9, câmbio Isran X9. Então, É, X9 é pra sério. O cubo dele aqui é o, como é que é o nome desse cubo mesmo? arrasta pra cima. Esquece. Agora aqui uma das bikes particularmente que chama minha atenção no rolê, que é a minha, né? Desculpa aí. Olha aí. É uma cor de burro, O Igor Bike Park fala, é uma cor de burro. Valeu, Iguinho. Gils Stage 2 aí, choque Mazochi Roku, 240mm. Relação aí é misturada, só a central aí que é uma Privative. Cubo traseiro foi um Isran aí que... Isran misturado com tudo, deu certo. Já entendemos. Suspensão a box 2014, Tom, é um Core, mesinha Shimano Pro, desculpa aí, tá? Babríssimo. Brabíssimo, meu campeão. Foi só um Saint. Mais conhecido. Escuriozinho absoluto. Eu falei, foi sim. Volta lá no vídeo lá que você vai ver. Então vamos aqui, essa outrazinha do ar. Essa aqui, galera, é uma GTS aí de um piloto muito brabíssimo, meu campeão, que tá voltando às atividades aí. Cunhou, essa suspensão aqui já tá ensinada já pro rolê. Essa suspensão aí, ela já anda sozinha. É de um piloto meio roia, tá ligado? Mas anda mais ou menos, cara. É, agora pegou um piloto melhor. Galerinha, piloto raiz, usando freio a cabo, tá ligado? Você tá doido. Ó, moleque tem meu respeito. Central é uma Shimano, a cera, se não me engano, o alto, alguma coisa Quadrozinho. Quadro GTS aí, suspensãozinha box 2012, bike brabíssima, meu campeão. Agora nós vamos pegar aqui a bike mais barata do rolê, a mais marromenta. Os cubos dele é Novatec, tá? Novatec, parceiro, 4 rolamentos na traseira, mete bala. Você tá doido. Bike zona filé aí, só pra coisa. Mas é isso. Agora aqui nós vamos passar por uma conazinha meia boca, 240. Choque Fox DHX, alguma coisa assim que eu não me recordo. Esse câmbio é um Sólia, se eu não me engano. Essa bike aqui é meio misturada, eu não vejo essa bike, esse piloto é importado, tá ligado? Então vamos lá com... Foxzinha Fox 40 aí, cubo dianteiro é Novatec, cubo traseiro é um que eu não conheço, que eu não vi esse cubo. É um babríssimo aí. É um brabíssimo. Filim. Não tem marca não, mas é um 4 rolamentos aí. É, o cubo baioneta aí. Freio que nosso piloto não gosta de usar muito, então ele tá com o Shimano MT200. Pedalzinho clipe aí, acompanhado das sapatilhas. Calçado dos Max. Cubo Novatec pela segunda vez. Você tá doido. E é isso aí, galera. E aí, galera, tamo junto aí, segue aí, compartilha aí pra nós aí. Valeu, segue lá no Instagram. Instagram. Caraca, velho. Oi? É um guidão preto. Rental, pô. Rental, cadê? Alguém tá a lupa aí pra me ver aqui, o rental? Rental porque o É porque já perdeu a cor, já perdeu a cor. Ah, esse aí é o... a mesinha de